Algo perturba seu coração, pequena Lili. Seu espírito estava longe quando foi derrubado no treino de hoje. Desculpe por ter sido derrubada. Nanakorobiaoki. Caia 7 vezes, levanta-se 8. Sinto falta do meu pai. Como podemos nós sentir sós quando há tanta vida ao nosso redor? Tenho medo. Ele parou de mandar cartas. Tens ainda longa jornada para frente. Se parar-se cada vez que ouvir o latir de um cão, nunca chegará até fim de caminho. Aqui só diz que ele está desaparecido. Não diz que ele. É chegada de hora de você partir. Prometemos com seu pai. Mandará de volta para seu país. Algo acontece com ele na guerra. Minha casa é aqui. Eu ainda não terminei meu treinamento. Para onde quer que vás? Vai de todo o coração. Mestre. O que o futuro guarda para mim? Eu não conheço ninguém no lugar onde eu vou. Não se preocupa. Só basta lembrar aquele velho provérbio japonês. Doni iraba doni shitanae. Ao entrar na vida, obedeça quem nela mora. Não se esqueça, guarda segredo sobre seu conhecimento ninja. Mestre, Lili é uma criança. Ela não conhece o mundo lá fora. É perigoso. Eu posso ajudá-la. Ela nunca viu o meu rosto. Não! Por favor, mestre. Desculpe, mestre, mas eu serei um bom guardião. Homem comum fala. Sabe ou escuta. O touro... discute. É por isso que eu discuto, mãe. Eu serei um bom guardião. Eu posso ir com ela. Muito bem. Irá como guardião de Lili. Mas lembre-se, só deve interferir se for necessário. Uma ninja deve enfrentar as dificuldades e aprender como derrotá-las. Muito cuidado com esses vasos, mocinha. Sim, senhor. Eles são valiosíssimos. Com licença, dona Morgana. O novo jardineiro já está trabalhando no jardim. E eu trouxe suas correspondências. Tem uma carta aqui que está com o selo do Japão. Estranho. A senhora conhece alguém no Japão? Thank you.
Não, não e não. Era só o que me faltava. Eu nem conheço essa sobrinha. Também não conheci o marido da minha falecida irmã. Continua linda, meu amor. Yolanda. Yolanda. Menino, você é a cara da Yumi, a minha antiga namorada. Ah, é? O que aconteceu com ela? A guerra nos separou. Dona Morgana detesta a criança. Essa sobrinha Lili vai sofrer muito aqui. Não vai não. Lili é uma criança muito boa. Tenho certeza que a patroa vai gostar muito dela. Você chegou aqui ontem, nem conhece a menina. Como é que você sabe disso? Por causa dos inclusive, praticamente. Toda criança é boa por natureza. Ela vai amolecer o coração da patroa. Isso eu duvido, viu? Essa daí não alivia nem cara de parente. Mas por que esse ódio tão rancoroso assim? Ah, isso é uma história muito antiga. Começou há muito tempo. É. Foi no dia do casamento dela. Ih, mas ela tava radiante. A casa tava cheia de convidados. Aquele era pra ser o dia mais feliz da vida da Dona Morgana. Mas uma coisa inesperada aconteceu. O noivo não vem, o noivo não vem! O que aconteceu? O doutor Marcos tá cuidando de um bebê que tá nascendo lá no bairro Operário. Mandou dizer que não vem. A patroa não quis mais nem olhar na cara do noivo. Não perdoou ele dar mais atenção a uma mulher grávida do que pra ela. Por causa dessa criança, ela ficou lá abandonada no altar. Aí se tornou essa pessoa amargurada, infeliz. Passou a odiar tudo que é criança nesse mundo. Yolanda! Didi, vem, vem, vem. Seja bem-vinda. Estamos ainda uma longa viagem pela frente. Que você mandou pra me buscar. Mas não fui eu que mandei. A viagem foi linda, o navio era grande. Ah, e eu amei andar naquele trem. Oi, menina. Oi, tio. Tio, eu não sou seu tio, menina. Olha, eu sou a Yolanda, a governanta, e ele é o Didi, nosso jardineiro. Tia Morgana.
quanta petulância. Chega de um trem imundo com essas roupas vagabundas e quer me tocar. Yolanda, dê nessa menina um bom banho e com sabão de coco. Depois a leve para o novo quarto e vista nela roupas decentes. Não liga não, viu, Lirizinha? A patroa nem tá acostumada com criança na casa. Não faz mal. Paciência, menina. Com o tempo, vocês vão se dar muito bem. Você vai ver. Cuidado, machucou? Já tá frente da próxima vez, hein, rapaz? Ô, seu Nicolau, o que temos hoje? O nosso bolo, berinjela e... quero também... Tá, negociar melhor aqui, tá? Senhora, sim. Não, dinheirinho é isso. Não, não tem dinheirinho. Ei! O que é isso? O que é isso? Socorro! Socorro! Pega, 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 pega! Bando de preguiçosos. É isso que vocês são. Estão achando que a vida é moleza? Mas aqui não é festinha da uva, não. E eu não vou aturar mais vacilo. Camarão que dorme, a onda leva. Até que enfim, um camarão que sabe nadar. Dá. Mas eu devo merecer. Sabe o que eu sou, Pedro? Sabe? Uma ilha cercada de imbecis por todos os lados. Pô, foi o Dono que vacilou. Eu não. O Daniel? Mas isso é impossível. O Daniel nunca vacila. O Daniel só vacila dia sim e dia também. Daniel, você é um inútil. Um prego. Um bundão. Otário! Não te perguntei nada. Um otário. Pô, Jack, pensa bem. O que a gente faz não é certo. Quem você pensa que é? Pra dizer o que é certo e o que é errado, hein, pirralho? Entrou agora no bonde, já quer sentar na janela? Hã? Caso você tenha esquecido, se não fosse por mim, você ia estar lá. Largado. Abandonado. Eu te tirei da rua. Te dei casa e comida por todos esses anos. Pra agora você vir com liçãozinha de moral? Segurem ele. Não, Jack, por favor. Isso não. Cala a boca. Abre a mão. Ai! Ai! Vocês sabem as regras. Bobeou, vai pra solitária. Jack, por favor. Cala a boca! E se Chiá resolvesse alguma coisa, sal de fruta não morria afogado. Tira daqui! Me tira daqui! Ah, Jack! Eu arranjei uma casa pra gente atacar. A dona que mora lá tem uma joia no pescoço que parece um holofote, de tanto que brilha. E nessa casa tem algum segurança ou vigia? De homem lá só tem um jardineiro. Mas o cara é todo errado. Moleza. Bom demais pra ser verdade. Essa eu quero ver de perto. Olha, tia, não fala isso pra ela, não, né? Didi, por favor, verifique se todas as janelas estão bem fechadas antes de dormir, sim? Sim, madame. Não me chame de madame. Sim, senhora, madame. Sim, madame. Didi, qual desses é meu quarto?
ótimo. O de cima deve ser melhor. Didi, que vista linda! Você gostou mesmo? Tia Morgana é muito legal. Tem um quarto só pra mim. Pois é, e aqui tá quase tudo novo. Se der um... uma arrumação aqui, vai ficar melhor. Eu vou trazer vassoura, espanador, algum pano pra limpar isso aqui. Volto já. Me esperem aqui, sem chamar atenção. Eu vou lá dentro dar uma espiadinha, se é que vocês me entendem. Esse não. Esse não. Esse. Mais mole que empurrar bêbado na ladeira. Covarde! Covarde! Você não vai se sair bem dessa empreitada. Está ouvindo? Eu não vou ficar de boca fechada. Eu sou uma mulher muito bem relacionada. Dona Madame, não me leve a mal. Mas da sua boca só interessa uma coisa. Que a senhora bata aonde é o esconderijo das joias. Moço, tu tá perdendo tempo. Aqui não tem joia. Vai procurar em outro lugar. Eu conselho pra mudar aqui. Como é que você saiu dali? Ah, amarrei mal. Mas agora você vai ver. Madame, acho que você não entendeu muito bem. Eu quero saber aonde é o esconderijo das joias. A senhora diz, eu pego e saio correndo igual gato na chuva. Bicho, tu é teimoso. É procurar joia aqui, essa joia tem lá no armário. Eu tô te falando isso alguma vez. De novo, não. Peraí. Que é isso? Ela vai ficar sentada. Eu tô dando um conselho. Amarrei mal, mas agora eu vou amarrar direito. Você tá bem, Amanda? Tá bem, você tá bem? Eu não tô, não. Agora não vai sair de jeito nenhum. Cadê as joias do papai? Se fosse você, não abria esse armário aí, não. É bom o palhaço cooperar, senão já sabe. Passarinho que dorme com morcego acorda de cabeça pra baixo. É bom tu abrir o jogo agora, senão vai ganhar uma joia nova. Um colar feito com seus dentes. Ah! Patroinha, fala logo pra misericórdia. Vou só contar até 5. 1, 2... Olha aqui, olha aqui. Ah, meu pingente, não, por favor. O que é isso? O que aconteceu?
Perdi, perdi, perdi. Vamos, vamos. Bora, Didi, e a Lili? Será que ela tá bem? Anda, Didi! Lili? Lili? Yolanda, você me acordou. Acordei? Ah, você estava dormindo? E tá tudo bem com você, Lili? O que aconteceu aqui em casa? Entrou um gambá daquele grandão assim na casa. Mas o Didi já deu um jeito nele, viu? Tá tudo sob controle, minha lindinha. Eu perdi o meu pingente. Pra mim já chega por hoje. Vocês vão lá embaixo verificar se todas as portas e janelas estão bem trancadas. Sim, senhora. Já! Olha só o que eu encontrei aqui. Você deixou essa janela aberta? Sua irresponsável. Certamente foi por aqui que o ladrão entrou. É que tava calor, tia. Um ladrão entrou aqui em casa? Entrou. E por culpa sua, que não sabe deixar uma janela fechada. Criança mimada. A coisa ficou preta. Uma sombra enorme veio pra cima de mim. Ah! Um gigante negro. Ele não tava muito bem. Mas comigo não tem tempo ruim. Eu parti pra cima dele. E esse aqui, ó. É do papai. É ruim de eu entregar assim de mão beijada. O que é isso, Jack? Tira a mão. Isso aqui foi um cachorro enorme que me mordeu nas partes baixas. E você, hein? Que disse que não tinha segurança. Não serve nem pra vigia. Eu devo merecer. Devo ter botado água no feijão da Santa Ceia. Só pode ser. Ah, moleque. Ai. Tá rindo de quê? Tá pensando que cocô de pinto é ovo? A culpa é sua, que fica dando mau exemplo. Até o Rob tá ficando imbecil igual a você. Eu não sou imbecil. Muito rebelde. Muito rebelde. Não, não. Pra que tu não? Não. Com licença. Que mesa linda, tia. Yolanda, a partir de hoje, Lili vai ter uma vida diferente. Ela vai passar a ajudar você com a limpeza da casa. Não quero criar uma sobrinha preguiçosa. Tem razão, tia. Eu vou ajudar sim. Passe bem, doutor Otávio.
Eu aguardo a sua investigação. Não se preocupe, dona Morgana. Em uma semana eu pego esses bandidos. O ladrão e a tal sombra estranha que quebrou a sua cozinha. Passar bem. Ô, Lelizinha, que dó, viu? A patroa não devia estar fazendo isso com você. Não fica assim não, Yolanda. Eu preciso de exercício para ficar em forma. Em forma para quê, minha lindinha? E seu noivo, Yolanda? Quando é que ele vai voltar? O Lucas? Ah, qualquer dia desse ele vai estar entrando por essa porta. De uniforme militar. Todo lindão. Eu perdi meu pai para essa guerra. Tão preocupada. Ele me mandou essa foto aqui na última carta, mas já tem quase um mês e ele não escreveu mais. Será que... Não fica assim não, Yolanda. Tá tudo bem com ele. Lili, pega esse dinheiro, essa lista, e vá até a venda comprar esses mantimentos. Eu vou receber amigas aqui e não quero que nada saia errado. E limpa esse rosto. Vai! Ei, Lili! Onde é que você vai? Fazer compras, olhar o bairro. Ah, e talvez até fazer alguns amigos. Cuidado, a rua é sempre perigosa. Quer que eu te ajude? Quer? Pronto. Acabou o dia. Pode deixar. Eu sei me cuidar sozinha. É? Então tá. Fica de olho, hein? Bom dia! Bom dia! Bom dia! Bom dia! Menina, você sabe onde é que compra pão? Fica logo ali na frente. Obrigada. Tá vendo aquela menina de trança? Prontinha pro abate. Vai lá, mãe. Vai lá que eu quero ver se tu aprendeu alguma coisa. Deixa ela, Rob. É covardia. Que covardia, rapaz. Tirando onda de bonzinho agora. Presta atenção numa coisa. Se tu não for, eu vou ser obrigada a contar pro Jack. E aí já sabe, né? Vai, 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 logo. Vai, vai, vai. Tá, tô indo. Distraída. O que foi isso? Mãe te bateu? Quem dera. Eu nem tenho mãe. Nem eu. Nem pai. Eu também não. Cinco. Quatro. Um. Dez. Ó, teu dinheiro caiu com o nosso esbarrão. É pra sumir ou é devolver o dinheiro pra garota? Ser obrigada a tomar uns tabefes pra ficar esperto. Vá! Junta o bando e vem comigo. Melhor a gente ir. Tá. Mas por quê? Depois eu te explico. Vai, Uva, vai! Pra ti, ó, pra ti, pra ti!
Você está bem? Tô bem. Ai, tirando o braço que eu acho que quebrei. Meu nome é Lili. Como é o seu? É Daniel. Deixa eu te levar pro médico. Prontinho. O bebê está bem? O bebê está ótimo. Você que pegou uma gripinha à toa. Mas ele não pode atender vocês agora. Ele tá atendendo uma paciente. Ei, o que tá vendo aqui? Doutor, cuida do meu amigo. Ele quebrou o braço e está doendo. Deixa, Lili. Eu não tenho dinheiro pra consulta. Doutor, não é muito, mas eu pago por ele. Deixa que eu cuido disso. Dona Isaura? Então, nós nos vemos na semana que vem, certo? Então, até semana que vem, doutor. Até. E não beba gelada. Tome seu dinheiro, mocinha. Eu vou cuidar do seu amigo. Eu sou o doutor Marcos. E vocês, como se chamam? Meu nome é Lili. Lili? Meu é Daniel. Boa, Daniel. Prontinho. Não quebrou nada não, viu, Daniel? Foi só um arranhão. E você, Lili? Eu nunca vi uma menina tão generosa. E certamente não nasceu nas minhas mãos, hein? Senão eu lembraria. Eu sou sobrinha da tia Morgana. Nós moramos ali na avenida principal. Ah, eu acho melhor vocês irem indo, né? Já tá ficando tarde. Doutor, vem visitar a gente. O senhor é muito legal. Difícil, a vida de médico é muito ocupada. Tchau, doutor. Tchau, doutor. Tchau. Obrigada, Lili. Você foi muito legal. Fico até meio assim de falar, mas... o plano era roubar seu dinheiro mesmo. Não faz mal, eu sabia. Mas por que você faz isso? Eu não concordo nem um pouco com essas coisas. Mas o Jack obriga a gente. Jack? É um cara muito mal. Eu tenho medo dele. Aliás, muito medo. Tipo, medo pra chuchu. Ó, se o Jane aparecesse na minha frente e dissesse que eu tenho 3 pedidos, um seria uma família, e o outro seria me livrar pra sempre do Jack. Falta o terceiro pedido. Ai, esqueci de fazer compras. Você se incomoda se eu te ajudar? Você demorou. Sinto preocupações. Quem é esse moleque? É meu amigo Daniel. Ele não tem onde morar. Eu queria que ele ficasse aqui com a gente. Não pode, menino. E a tua tia Morgana? Ela é dura na queda. E se ele ficasse aqui sem ela saber? Pegou. Aí pegou também. Ela é durona, eu te falei. Mas ele precisa. Bom, vamos ver. Olha, eu vou segurar essa, hein? Vambora. Por aqui. Cuidado que tá cheio de véia tomando chá.
Fique à vontade, com licença. Sim, senhora. Amanda, por que pararam de servir o chá? Porque acabou o açúcar, dona Morgana. O quê? Mas onde está Lili com as compras? Clotilda! Você não toma jeito mesmo, hein? E quem é esse menino aí? Eu posso explicar, Amada. Caladinho, seu Didi. É meu amigo Daniel. Ele não tem família. E eu queria que a senhora deixasse ele ficar aqui com a gente. Dona, eu posso ajudar na limpeza, posso cuidar do jardim, posso trabalhar até cair no chão. Pode apostar, Pirralho. Deixa, tia. Por enquanto, sim. Sim. Obrigada, tia. A senhora é muito legal. Você e o Dr. Marcos que cuidou do Dani de graça. Vem, Dani. Era só o que me faltava. O Dani querendo me passar pra trás. Pois fiquem vocês sabendo que malandro é o pato, que nasceu com o dedo colado pra não usar aliança. E tá pra nascer. Pirralho que vai me fazer de otário. Eu vou botar a mão nele. Nem que... Ah. É muito ruim de eu não botar a mão nele. Pra você. Obrigado. Eu também tenho uma coisa pra você. Nossa,
Que lindo. É o meu coração pra você. Ai, Didi. Muito obrigado pelo seu galanteio. Mas eu te falei que eu tenho um noivo, lembra? Dele eu não me lembro, só me lembro de você. Tem mais uma flor. Olha aí. Ah, muito uma obrigada. Rosa. Criança mal educada. Além de bisbilhoteira, ainda traz pivetes pra dentro de casa. Desculpa, tia. Crianças, crianças. Por causa de uma delas, a minha vida foi destruída. Olha, ele vai. Vai chamar a Yolanda, vai. Tô indo. Obrigada, Titi. Titia tá te chamando. Tá. Não se esqueça, hein? Lili, olha aqui. Essa rosa como é bonita. Parece a Yolanda, né? Ai, ela mesmo. Tão linda e tão perigosa. Didi, por que as rosas têm espinho? Muita beleza, às vezes vem com muita dor. Feita a Yumi. Você não trocou o nome, Didi. Não é Yumi, é Yolanda. Deixa a Yolanda pra lá, Didi. Ela vai te fazer sofrer. Mas sabe o que é? A Yolanda lembra muito a namorada que eu tinha lá no lugar onde eu vim. Você gostava muito dela, Didi? Muito. Gostava muito. Sabe? Eu dava tudo pra ela. Carinho, amor. Só não dava o coração que eu não podia arrancar. Se meu coração fosse de bronze, era cada badalada. Você vê como eu gostava dela. Yumi, por que ele foi pro damedo? Onde é? Estourou uma guerra por lá, os nossos países ficaram inimigos e a gente se separou. Isso me faz lembrar do meu pai. Eu era tão feliz no Japão. Fica triste não, Lili. Nós vamos ser muito felizes aqui. Assim que eu acabar minha missão, encontrar o verdadeiro amor. Missão, Didi? Que missão? Eu falei missão? Missão, sim. Eu vou, uma missa grande que eu vou assistir logo ali na cidade, tá? O Daniel, tô sentindo falta do Dani. Toma, Daniel. Isso é pelo seu trabalho. Obrigado mesmo, dona Morgana. A senhora não vai se arrepender. Ah, eu acho muito bom. Eu não vou mais tolerar traições na minha vida. Pois não, dona Morgana? Yolanda, manda o Didi até a loja comprar uma roupa pro Daniel. Ele não pode ir pra escola com essas roupas maltrapilhas. Escola? Yolanda, eu não acredito. Eu vou pra escola. Eu não aguento ver esses farrapos desfilando pela minha casa. Sim, eu vou demorar 10 anos para enriquecer. Olha só que mixaria. Nenhum dos dois tem futuro. Não tem futuro. Vai, vai. E aí, Jack? Tudo bem? O chefão tá querendo dele. Os ganhos estão poucos. Acho bom ele crescer. E rápido. Você só tem mais um dia. Lembra? Boa. Olha aqui, Jack.
Você sabe muito bem o que o chefão pode fazer com você, não sabe? Eu não gosto nem de pensar. Pois é. Pirralho e o jardineiro perrapado. Mole que ele tá morando na mansão que eu assaltei. Ah, Daniel. Pô, Jack, vê se pode. A gente aqui na maior batalha e o Daniel lá, só no bem bom. Ganhou até uma camisa novinha. E você vai ganhar um tapa no pé do ouvido se continuar pensando besteira. É aqui que tá o ouro. Eu sou burro. Eu vou contar 20 pra colher nota de 100. Presta atenção, eu vou falar só uma vez. Tá bonito agora, rapaz. Achou mesmo? Lindo. Tudo bom? Peraí que eu já volto. Tá. Quero pagar a consulta, doutor. Com o dinheiro que eu ganhei trabalhando. Com o meu trabalho, doutor Marcos. Tá perdido, rapaz? Que é isso? Não olha por onde anda, não, rapaz. O que foi? Eu não fiz nada. É que eu ia pra ali. Guarde o seu dinheiro, filho. Mas eu estou muito orgulhoso de você. Por favor, doutor, aceita aí. É importante pra mim. Tudo bem, Daniel, tudo bem. Eu sinto que isso lhe faz bem. Parabéns. Bom, a sua dívida está paga, mas esse dinheiro aqui agora eu vou lhe dar para ajudar nos seus estudos. Guarde. Para quando precisar no futuro. Didi, peraí que eu vou comprar mais balas pra Lili, tá? Vai lá, eu também vou ver alguma coisa pra Yolanda. Tá bom. Duas dessas. Vamos ver cinco dessas aqui. Thank you.
Lili, nós vamos mudar o seu quarto. Não fica bem pra mim, como presidente das damas da sociedade, ter uma criança num quarto tão... com tão pouco conforto. Obrigada, tia. Você é muito boa pra mim. Legal. A tia Morgana vai me mudar pra um quarto ainda melhor. Olha, ela também comprou roupa nova pra mim. E eu vou pra escola. Que legal. Ó, eu comprei uns doces pra você. O meu pingente. Nossa, um bandidinho. Então era você o ladrão? Seu vigarista, ingrato. Calma aí, dona Morgana, eu posso explicar. Daniel. Como você pôde? Lili, você não achou que eu ia roubar? Ô, Lili, você tá envolvida nisso também? Ou só trouxe esse meliante pra dentro da minha casa? Hein? Vamos embora daqui, Daniel. Tá inocente. Olha essa, rapaz. Eu sou uma responsabilidade por ele. Não foi ele. Dá licença. Foi a armação. Volta aqui, garoto. Solta. Por favor, seu delegado. Delegado, não. Delegado, por favor. Comissário. É comissário. Dona Morgana. Vou entrar. Deve ter sido um engano. O menino não faria isso. Ele tava tão feliz aqui. Daniel! Oi, Janelinha, tudo bem? Ora, ora, ora. O bom filho a casa torna. Espero que agora você aprenda, moleque. Aqui você tem casa, comida, proteção e um futuro garantido. Desculpe, Jack. Você tinha razão. Fui longe demais. Longe demais? Você deu a volta ao mundo. Ou você acha que alguém vai confiar num pivetinho de rua? Esquece o mundo lá fora. Você fica com esse nhenhenhen de família, minha família, eu quero minha família. Nós somos a sua família. É isso que você tem. Lamba os beiços. Eu fui humilhado.
Calma. Calma. Que quem te humilhou vai ter o troco. Aí, tu pode até ter sido humilhado, mas ganhou uma juba bem chique, hein? Toma, Rob, é tu. Pode ficar. Olha eu aqui. Vamos comer, Lili. Fica triste assim, não. O Daniel pisou na bola com a gente. A tua tia tem razão. Mas antes de julgar alguma coisa, você tem que ouvir o seu coração. O colar. O colar que a tia Morgana usava no assalto e o ladrão levou. Como é que foi parar no bolso do Dani? Tá certo. Então o Daniel é inocente. Você pensou bem. Não pensei, Didi. Eu ouvi meu coração. O Daniel é inocente e eu vou provar isso. O que esse menino pode ter feito de tão grave? Ah, doutor Marcos, uma joia valiosíssima foi encontrada no bolso dele. O fato é que a mãe desse menino morreu no parto e ele teve que ser criado numa instituição que cuida de crianças desamparadas, sem pai, sem família. Depois acabou se unindo a essa gangue de crianças que vive infernizando as ruas do nosso bairro. Bem, o fato é que consta na ficha dele que foi o senhor quem fez o parto. Eu? Sim. Daniel? Uhum. Mas que coincidência, delegado. Esse parto me fez perder o meu próprio casamento. Veja o senhor que falta de sorte, hein? O senhor perdeu o seu casamento e o menino acabou se tornando um ladrãozinho. Bem, doutor, por favor, se souber do paradeiro dele, não deixe de nos avisar. Está certo? Muito obrigado, passar bem. Não. Não, eu me recuso a acreditar nisso. Não pode ter sido o mesmo menino que veio aqui pagar pela minha consulta. Não pode. Preciso falar com a Morgana. Perda de tempo, Lili. Eu devia ter ficado em casa cuidando do jardim. Moço, dá um dinheiro. Olha, Didi! Dá um dinheiro, moço. Atrás dele, vamos lá. Aí, molecada, agora eles vão ver que quem refresca bumbum de pata é lagoa. Nós vamos vingar sua humilhação. Quem essa dona pensa que é? Vamos tomar tudo, deixar no osso. Você sabe aonde eles guardam as joias, não sabe? Aí, Jack, vamos pegar aquele brilhante enorme de volta. Ô, peraí. Vocês armaram pra cima de mim. Deram jeito de pôr a joia no meu bolso. Fica na tua, moleque. Senão eu vou fazer você sumir. Igual enfim, sumir. Tá achando que alguém vai dar falta de um ladrãozinho procurado pela polícia? E além do mais, otário? Olha, Jack, eu não sou sozinho no mundo. Um dia eu vou encontrar meu pai, você vai ver. Ele vai acabar contigo. Dani, eu tenho uma surpresa pra você. Um segredo que eu tenho guardado por todos esses anos. Na verdade, o teu pai sou eu. Mentira! É mentira! Você nunca poderia ser meu pai! Nervosinho? Mas depois que você der uma olhada nesses papéis,
Você vai ver que eu tô falando a verdade. Devia ficar feliz por ter um pai tão bondoso quanto eu. O assalto vai ser daqui a 2 dias. E você vai dar as coordenadas, meu filho. É mentira! É mentira! Que isso? Que isso? Bateram no seu pai? Não pode bater no papai. Vai ficar de castigo, na solitária. Não pode bater no papai. Olha o choro. O que vocês estão olhando? Todo mundo pra rua. Tá cheio de otário esperando pra ser passado pra trás. Vamos! Todo mundo pra fora agora! Vai! Rápido! Vamos! Temos que fazer alguma coisa. Calma, não é o momento ainda. Então vamos à polícia contar o plano deles. Não pode. Aí o Daniel vai voltar pro orfanato. E se esse cara aí é realmente o pai dele, vai em cana e vai sobrar pro Daniel. Olha, melhor você voltar pra casa. Senão teu tio vai notar que você fugiu do castigo. E vai sobrar pra você e pra mim. E você não vem? Daqui a pouco eu vou. Ainda vou na cidade ver umas coisinhas. Vai pra casa. Direto pra casa. O que você está fazendo aqui? Eu pensei muito antes de decidir falar com você, Morgana. Mas acho que você está cometendo um engano em relação a esse menino, Daniel. Ah. Então você acha que pode vir à minha casa depois de todos esses anos tentar defender mais um desses pivetes que você ajuda a pôr no mundo? Mas um tipinho como aquele que fez você me abandonar no altar. No altar. Na verdade, Morgana, Daniel é o menino que eu trouxe ao mundo naquele fatídico dia. Entretanto, eu tive a oportunidade de conhecê-lo melhor nesses últimos dias e pude ver que ele é um menino honesto e de boa índole. Morgana, eu lhe dou a minha palavra. Deve haver algum tipo de... A sua palavra. A sua palavra deixou de ter valor para mim há alguns anos atrás, Marcos. De qualquer forma, este caso já foi entregue aos cuidados do comissário Otávio e à justiça. Portanto, se o senhor não tem mais nenhum outro assunto a tratar... Morgana, eu jamais serei capaz de reparar o que aconteceu naquele dia. Mas uma coisa eu sei, Daniel. É tudo que um pai gostaria de ver em seu filho. Ele é um bom menino. Não deixe que o seu ressentimento por mim faça você prejudicar uma criança inocente e já tão maltratada pela vida. Com licença. Mixaria. Só mixaria. 5. Quem tá aí? Piscite! Thank you.
Teu tempo acabou, palhaço. Vocês viram? Vocês viram? Um fantasma. Um fantasma preto que entrou aqui. Olha só. Ele agora vai dar uma de maluco pra não pagar a dívida? Não, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Vocês me deram até o final da semana. Hoje, Jack. Não, calma aí, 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 calma aí. Eu tava saindo pra fazer um ganho que vai pagar o seu chefe e ainda pode sobrar muito pra vocês dois. Sobrar pra gente? É, é. Um pivete do bando que tá preso ali. Meu filho, de confiança, botou uma casa na fita que tem muita joia e muito dinheiro. Essa noite... Olha só, Jack, eu acho bom você estar falando a verdade. Agora, só pra garantir, a gente vai junto. Isso, isso mesmo. Vocês têm que ir junto comigo, têm que ir... Mas peraí. Tu já sabe, Jack. Se alguma coisa der errada... Você vai na frente, sem fazer barulho, e abre o portão. Jack, é melhor eu ir. Tu não devia fazer isso com teu filho, não. Qual é, Rob? Vai dar uma de sentimentalzinha agora? Não vem não, lagartixa, que aqui é azulejo. Deixa comigo, Rob. Quero que meu pai se orgulhe de mim. Sangue de meu sangue. Engraçado, você parecia menor. Deixa isso pra lá. Olha só, o Jack e o bando estão aí fora pra assaltar a casa. A gente tem que avisar a polícia rápido. Dessa vez, ele tá com dois caras muito fortes. Todo mundo na casa corre perigo e você não vai dar conta sozinho. Calma aí. Oh, me tira daqui, solta, solta. É verdade, eu juro, não é mentira. É verdade. Daniel, cadê você, seu idiota? Ah, não. Você de novo, não. Você de novo quem? Quem é esse cara? Você tá vendo ele? Você tá vendo ele? Eu não disse, eu não disse!
barulho é esse aqui? Era só o que me faltava. Faltou esse aqui. Temos mais um, é? Não, não, eu estava procurando trabalho, eu sou jardineiro. Ei, jardineiro, cala a boca, deixa de bobagem, entra aí. Vai, mochila em droga. Ele disse para não confiar nesse dia aí. Tudo culpa sua. Marcos, mas o que é isso que você está fazendo na minha casa? E você? Morgana, a sua sobrinha caiu do telhado. Eu vou pegar minha maleta no carro e já volto. Eli? Eli? Essas roupas... Era você o tempo inteiro. Dona Morgana, o que aconteceu? A Lili, ela caiu do telhado.
Você precisa descansar e se alimentar bem. Ouviu, mocinha? Pode deixar, doutor Marcos. Eu vou fazer tudo que o senhor mandar. Só quero voltar a correr pelo jardim logo. Com licença, dona Morgana. Lilizinha, tem umas visitas aqui pra você. Pode vir, gente. Por favor, não minta pra mim qual a real gravidade do quadro da Lili. Eu sinto muito, Morgana, mas a queda foi muito forte. E... bem, existem poucas possibilidades de nós vermos a Lili correndo novamente por esse jardim. A culpa é minha. Culpa minha, tudo culpa minha. Se eu tivesse tratado melhor desde que chegou aqui, se ela não estivesse no sótão, talvez... Calma, Morgana, calma. Olha, ainda existe uma chance. Eu conheço um especialista da capital. Ele vem conseguindo ótimos resultados com um novo tratamento. Olha, eu pago o que for preciso pra ver a Lili andando e enchendo essa casa de alegria novamente. Ela foi uma luz que entrou na minha vida. Mas eu estava com todas as janelas fechadas. Eu não tinha mais vontade de viver desde... Eu sei. Eu sei, Morgana. Desculpe, foi tudo culpa minha. Me perdoe. Perdão por ter deixado você no altar. Eu... Não. Não, Marcos. Foi tudo culpa minha. Você é um médico muito dedicado. Foi por egoísmo meu não entender isso. Você é o melhor homem que eu já conheci na vida. O mínimo que deveria esperar de mim era que eu compreendesse que fez um juramento de ajudar o próximo. Eu não poderia ter me apaixonado por um homem que fosse agir de forma diferente. Morgana. Você aceitaria se casar comigo? Puxa, gente, tô tão feliz que vocês vieram me visitar. Agora que o Jack foi pra cadeia, a gente não precisa mais ficar roubando. Sinto muito, Dani. Deve ser difícil ter um pai na cadeia. Que nada, aquilo tudo era mentira. Só era. Ele era mais falso que os papéis que mostrava pra gente. Era assim que ele conseguia mais gente pro bando. Ia no orfanato, dizia que era o pai, e aí... E aí você já sabe a história, né? Ele... Você fazia todas aquelas coisas de... Como é mesmo o nome? Ninja, Pedro. Ninja. Primeiro, Pedro, você precisa de dedicação e concentração. E, principalmente, aprender a ouvir seu coração. Lili, você pode ensinar a gente a ser ninja também? Claro, Pedro. Assim que eu ficar boa. E desde que vocês usem esse conhecimento para o bem. Entendeu? Claro. Claro. Agora a Lili vai se concentrar em ficar boa, não é, minha sobrinha? Lili precisa fazer repouso, meninos.
Foi tudo culpa minha, Yolanda. Fala assim não, Didi. Você não teve culpa de nada. Essa história toda também me deixou muito triste. Pra piorar ainda, minha noiva já não me escreve há mais de um mês. Ai, fica eu matando saudade aqui, ó, pelas fotografias. Yolanda, eu acho que ainda vou dar uma grande alegria a Lili. De que lugar seu noivo mandou esta foto? Espera aí que eu vou pegar o envelope. Você conseguiu cumprir sua missão? Lili, já terminou seu treinamento? Mestre, eu falhei. Houve um acidente e Lili não... Eu perguntei. Lili terminou o treinamento? Quer dizer que Lili hoje é uma menina feliz? Sim, Didi. Nossa única verdadeira missão nesta vida é alcançar felicidade. Parabéns, Didi. Você conseguiu cumprir bem sua missão. Mestre, será que eu posso fazer a Lili ainda mais feliz? Você não teve mesmo nenhuma notícia do Didi? Não. Ele simplesmente foi embora. Não deixou nenhum recado. Dr. Marcos, eu fiquei muito feliz ao saber da decisão sua e de Dona Morgana em adotarem o Daniel e outros meninos do bando. Mas não podíamos deixar essas crianças nas ruas. Até porque a casa é muito grande, delegado. Com certeza. E todos ficaram muito bem acomodados. E quanto à Lili? O tratamento foi muito bem sucedido. O especialista não consegue entender por que a Lili ainda não conseguiu voltar a andar. Parece haver algum tipo de bloqueio psicológico, talvez relacionado com a perda do pai.
Mas como foi que isso aconteceu? O Didi reconheceu numa fotografia do Capitão Lucas. E aí foi tudo mais fácil. Filhinha, eu recebi uma pancada na cabeça, não consegui lembrar de nada. Por isso não escrevi mais, foi só por isso. Ué, onde cadê o Didi? Olha quem vem lá. Podemos então dar continuidade à cerimônia?